No vídeo anterior, encontramos uma nave de combate classe S-38 da cor azul e vermelha. Caso você tenha interesse nela, vou deixar o link na descrição. Hoje vamos procurar uma nave classe S-48 branca. Então vamos à caça. Meu nome é Chosen e bem-vindos ao canal Let's Talk Brasil. A nave de hoje é uma S-48 de transporte, da cor branca. Seu nome em português é Bandeirante Ascendente de Nayoro. Ela custa por volta de 126 milhões, então é melhor deixar uma grana separada. Se bem que, depois da última atualização, você consegue esse dinheiro muito rápido com mineração. Bom, a primeira coisa a se fazer é encontrar um portal no seu sistema solar. Em seguida, coloque os seguintes glifos. Depois de passar do portal, entre na nave e use o scanner de verificação de portos comerciais. Depois de localizar, vá até lá. Chegando, ao sair da nave, cria-se um ponto de sage automático. Então espere ela aparecer. Geralmente ela demora um pouco. A primeira S-48 que apareceu pra mim demorou cerca de 15 minutos. Então, se ela não aparecer de primeira, recarregue o jogo até aparecer. Ela é uma nave muito bonita e muito boa. E esse foi o vídeo, pessoal. Se gostaram, deixem um like e se inscrevam para não perder nada. Vídeos e live toda semana. Valeu!